E a situação carcerária do estado é crítica. Quase metade dos presídios mineiros está interditada, parcial ou totalmente. O diagnóstico foi apresentado nesta terça-feira pelo Tribunal de Justiça de Minas, que em parceria com a Defensoria Pública realizou o mutirão carcerário. O objetivo foi verificar a situação dos presos e apontar melhores saídas para o setor. A superlotação é o principal motivo de 83 das 197 unidades prisionais de Minas Gerais estarem sob interdição judicial parcial ou total. São 75 mil presos exprimidos em 37 mil vagas. Quase um terço deles aguarda por julgamento. Belo Horizonte é a comarca com o maior número de pessoas presas provisoriamente. 3.047 detentos. Os nossos juízes estão atuando no dia a dia para minimizar os problemas, junto com outros atores que são fundamentais. Estamos construindo novas APACs, novos modelos de humanização de execução penal e os nossos magistrados estão atuando no sentido de manter absolutamente em dia o seu trabalho, porque tudo isso impacta positivamente no sistema. O relatório também apontou a falta de agentes penitenciários. O governo do estado deixou claro durante a divulgação do relatório que não há a menor possibilidade de investimentos públicos na construção de novas unidades prisionais e apontou que a saída é investir em novos modelos prisionais. Hoje nós temos dificuldades para pagar a alimentação dos detentos. O que dizer, então, de construir novos presídios? Então, é algo que ainda teremos de esperar e a APAC, nesse momento de superlotação, realmente é uma solução inteligente. Parte da alternativa tem sido bancada pelo Poder Judiciário por meio dos fundos de penas pecuniárias. O Tribunal de Justiça de Minas promete investir 19 milhões de reais na construção e reforma de 44 unidades de APACs no estado. E até o ano que vem, criar pelo menos 1.600 novas vagas.